Para garantir uma educação inovadora, é preciso conciliar razão e emoção. Na Imaculada Rede de Educação, o aluno aprende desde cedo a compreender e a controlar as próprias emoções, além de reconhecer seus pontos fortes e fracos, encontrando formas de trabalhá-los a seu favor. Autoconhecimento, autocontrole, empatia, cooperação e criatividade são algumas virtudes estimuladas em nossas escolas para formar os cidadãos do futuro. Somos Mais Imaculada. Matrículas abertas.